massa é feita do feijão fradinho, batido com cebola. E o maior segredo de uma baiana está aqui na massa. Quanto mais você bater a massa, mais gostosa ela vai ficar. O azeite do dendê. Esse azeite é que deixa o nosso acarajé como um bolinho de fogo. Aquela crocância maravilhosa. Onde quando você mastiga, você sente o sabor. Então, depois desse festival, ou no próprio festival, teve muita gente que experimentou pela primeira vez. Então, essa questão da aceitação do acarajé, ela tem melhorado, sim, porque a gente tem fomentado o que é o acarajé. E quando a pessoa entende o que é o acarajé, e depois que prova, acaba adorando. Tempero do Brasil, sabor do Brasil. É um misto de sabor, uma explosão de sabor, é uma mistura de muitos sabores que juntos ficam muitos temperos, né? Isso fica uma maravilha quando misturado. É muito bom, muito gostoso.